Situado no planalto conhecido como Serra do Sudeste, o relevo do município de Pinheiro Machado apresenta-se bastante irregular, com formação de inúmeros cerros e solo raso, caracterizado pelas aflorações de rochas. É neste cenário que os criadores de ovinos lutam para a manutenção do rebanho e da atividade sócio e economicamente viável para muitos estabelecimentos, na maioria de pecuaristas familiares. A ovinocultura é uma atividade tradicional que apresenta excelentes perspectivas para os próximos anos. Em função do mercado crescente da carne ovina e do interesse do jovem ovinocultor pela criação. Aqui na localidade de Restinga, segundo o distrito de Pinheiro Machado, nós encontramos um bom exemplo de sucessão familiar. Um jovem ovinocultor resolveu seguir os passos do pai. Joel, me fala um pouquinho sobre a tua atividade, como é que tu conduz ela? Eu conduzo junto com meu pai aqui, criando, aprendendo o que ele aprendeu junto com o pai dele também, e aí vai passando de pai para filho. E o que te motivou a continuar com a atividade do teu pai? Motivou até porque para me ficar aqui ajudando ele a criar as ovelhas aqui, porque tem minha também, e aí tive que ficar aqui ajudando. Até fui para a cidade, morei um ano lá, mas não gostei, não me adaptei muito. Aí voltei para cá para ajudar, né? E aí eu gosto um pouco também da ovelha e fiquei aqui. Qual é o tipo de investimento que você mais tem aqui na propriedade? No caso dos remédios mesmo para as ovelhas. Porque a ovelha tem que estar sempre cuidando em cima, né? Se deixar muito, aí vai dar uma decadência e vai perder. No caso do verme. O verme mesmo, se não der um remédio, a ovelha não vai para frente, né? A dedicação do jovem Joel despertou a atenção do primo Shailon, que nas horas de folga da escola tem interesse pela criação de ovinos. E tem uma prática que tu gosta de fazer, né? Que prática é essa? É esquilar as ovelhas. É? Como é que acontece a esquila? Ué, o dono das ovelhas comunica os esquiladores, a gente vai lá e esquila com a tesoura. E qual é a época de fazer isso? Outubro, novembro e dezembro. Então nessa época tem bastante serviço. Ah. Tem vontade de continuar também com a atividade? Aham, tenho. É? Pretende fazer a tua casinha perto aqui? Pretendo. É, tá bem, vai estudar? Depois construir meu rebanho. Muito bem. O primo mais velho, pensando no futuro, está construindo uma casa ao lado da dos pais, para mais tarde ter sua própria família. A gente viu que vocês estão construindo uma casa nova. Aquela é a tua futura morada? Isto, é aquela minha futura morada. É? Daqui pra frente constitui família? Isto. Atitude apoiada por dona Zanete e seu Carlos. Assim, incentivação do jovem no meio rural. E já por eu estar nesse no embalo desse caminho da pecuária, então que o meu filho possa seguir também, né, na mesma atividade. A mim é bom que ele queira, né, continuar nessa lida do campo, a ovelha. Hoje a ovinocultura é uma atividade que a mulher dá conta tranquilo. É verdade, eu sempre me criei e estou aqui ainda no meio das ovelhas, sempre lidando. Né? É. Tem alguma parte difícil de fazer ou não? Não, não. Para quem gosta não tem parte difícil. A gente andou fazendo uns cursos assim para lidar com elas, e aí a gente já tem mais uma visão, mais uma experiência assim. É bom, assim, a gente fazer curso, coisa assim, sobre ovino, né? E assim adiantou muito. E quando é para vender os animais, como é que vocês fazem? Aí a gente comunica, um comprador que anda por a região aí, a gente comunica para eles. Aí eles vêm olhar, se agradar, eles mandam um caminhão para carregar. E a comercialização, agora nós já temos também começando a comercialização aí por intermédio de um projeto com a Embrapa aí, do Alto Camaquã, para a comercialização do cordeiro
E aí já vem também, já está vindo, chegando a comercialização da ovelha de descarte, mais o capão. Atentos ao mercado, tendências e comportamentos, estão os extensionistas rurais e a pesquisa agropecuária. Para eles, não existe distância que separe a família rural do conhecimento. Com certeza a gente vê com certo encantamento uma família como essa do seu Carlos, da dona Zanetti aqui, com este menino que é um jovem, hoje a gente acredita que representativo, com pouca idade, um jovem que está estudando, que trabalha na propriedade, está absorvendo tudo que ele pode de conhecimento dos pais, dominam esse manejo das atividades em foco hoje à ovinocultura. O Joel, eu acredito que é um jovem que vai se formar, que vai voltar a trabalhar aqui, que vai morar aqui e vai dar continuidade para essa propriedade que hoje é tão bonita para a gente vir visitar. É da onde vai vir o sustento dele, quem sabe mais uma geração ainda. Bem bom de ver isso.